pega 4K e joga na mala. Eu sei que eu sou foda, meto mesmo a mala. Não aguentou, então pega suas coisas e rala. Sua bunda é muito grande, deixei minha marca. Jogo diamante no Rolex. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop. Hip hop. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop. Hop! Eu vi você na primeira fase com o maior papo de frustrado, mas demorou que eu vou te dar um salve, aliado. Você até fala de nova e velha geração, mas demorou que eu chego fazendo aqui com ação. Sabe por que eu provo que você é vacilão? Eu pego e junto os dois e vira a suprema geração. Aí, não sei se você entende, você sabe, né, meu mano? Eu sou mais experiente. Não sei, mano, se você entende a minha rima. Você sabe, né, meu mano, que aqui já alucina. Sei lá, eu só vou mandar rima clichê e vou mandar suporte pra ver se você tá forte. Eu não conheço o adversário que eu tô rimando, mas é isso, mano. Mano, por isso que eu tô te atacando. Mata ele! Aí. Eu falei de nova geração mesmo no conteúdo. É porque que nem BK, se já trepa o boom bap, eu carrego magias do antigo e do novo mundo. Você não pegou? Mas do mesmo jeito, mano, demorou. Você falou que mistura mesmo, mas agora na proposta você se acha alpinista. Mas é melhor você virar um alquimista, mas é um alpinista sumido no seu monte de bosta. Que você não entende, seu vulgo é PH, mas agora você se rende. Você é PH, mas agora, mano, na trajetória PH, sua água tá sem cloro, mas hoje eu vim manchar a sua história. Tá entendendo, mano? Essa é a batida. E pra voltar, retornar, sou Cândida pra roupa colorida. Aí, família, pro de casa, né? Certo? Ah, porra. Quem gostou das rimas do PH faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Sócrates faz muito barulho. Aí, voltou na batalha, família. Sabada. Aí. Eu falei de alquimista, mas agora eu não paro. Pelos polícias sou considerado como elemento, mas quando eu rimo eles falam, elementar, meu caro. Essa é a partida, mas do mesmo jeito, mano, você não entra na minha partida. Você é PH, mas agora você desanima. Se fudeu porque hoje eu tô PHD de rima, entendeu? Mano, essa é a lei, enquanto você tá HD de rima, eu tenho Blu-ray. Aê, na moral, esse é o detalhe. Mano, sabe que também eu sei que você não manja do freestyle? É porque eu rimo em cada detalhe, mas sua rima não tem uma qualidade, eu te chamo de 8 bytes. Demorou, aqui hoje sem escuta o ronco da cegonha. Você pode falar de alpinista, eu tenho fé de mover montanha. Aí, meu mano, eu chego mandando meu proceder. Eu acho engraçado essa nova geração que acha que fé é uma gíria só pra falar e não pra ter. Aí, não sei se você vai entender, mas demorou que você aqui é um arrombado. Você fala que veio sujar a minha camisa. Eu faço diferente, eu vim limpar o sangue derramado. Aê! Você sabe que rima agora que você nega. Sabe por que, meu mano, é claro, é colorido proceder. É porque eu represento o público LGBT. Terceiro! Aí, família, foca na batalha, por favor, mano. Hoje tá a capela, por favor, eu quero pedir foco, mano. PH começa, só que você responde, certo? Três vezes de cara, em cima, mesma fita. Nada mais, aí, foco na batalha, família. Aí, batalha do estudante, essa é nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha do estudante, essa é nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! LGBT que é colorido, olha pra minha íris. Mano, colorido, lembra até de arco-íris. Mas demorou que isso é verso com realidade. Você quer ter o tesouro no fim do arco-íris sem ter passado pela tempestade. Aê, você quer falar mesmo de fé comigo, irmão? Na moral, esse é o detalhe, minha fé é minha atitude. Você, na espera de um milagre? Aí não fala banheiro. Sabe que também agora esse é o detalhe. Do que adianta derramar o sangue escolhido sendo que você não foi o álibi? Demorou, você tá inflamado, é ínguas. Não é fé, mano, é porque eu sou sete pecados capitais. Pode me chamar de Midas. Aí, não sei se você vai pegar, meu mano, é até de Midas. Só que você é fraco, não come o rap, mano, então não é comida. Não é de Midas porque o seu rap não vale ouro, entendeu? Essa é a parte. É porque é sete pecados capitais, então sou Nanatsu no Taizai. Entendeu? Mano, essa é a função. Te mato e nem precisei usar meu sete coração. Você só colocou o bagulho em inglês e acha, mano, que na sua cara é um soco inglês. Sabe por quê, meu mano? Se é sete capitais, mandamentos. É porque você tá com bafo, então mandamentos. Nada a ver, que mandamentos? Essa é a parada. É porque eu falo inglês, não sou poliglota, sou Leonardo da Vinci, sou polimata. Entendeu? Mano, na moral, você fica puto. Eu manjo mais do que freestyle, mais do que esse assunto. Isso mesmo, família, muito barulho pra batalha. Ordem de rimas, quem gostou da rima do PH faz muito barulho. Uou. Quem gostou das rimas do Sócrates faz muito barulho. Uou.